E aí galera, se liga só, a gente tá meio que num shopping aqui, eu fui numa loja, mas não tinha muitas opções de Hurley. Tem essa Unil aqui, né, e eu tentei achar algumas cores que são bem bonitas, vou ver o que dá, não tenho certeza de nada, tá? Mas só pra vocês ficarem situados aí que eu tô escolhendo a bermuda e eu mostro mais pra vocês aí, certo? Vou colocar aqui umas berminhas. E aí, alemão? Na hora que nós tacar o carbo nessa porra. Não é água com músculo não, hein? Que é fibra, porra. Fica muito suado. Então é isso aí, galera. Acabei de ver a bermuda aí. E... tô aí, né, mano? As fibras aí, ó. A hora que eu começar a carbar... acho que vai começar a encher mais. Vai. Acho não, né? Fiz pra isso. A pele tá boa, mas tô com o corpo mole. Meio flat. Mas tá vindo aí as fibras aí, ó. Expansãozinha. Vamos aí devagarzinho, né? Vamos ver o que dá. Acabei de escolher a bermuda. Não vou mostrar ainda, mostro pra vocês o Instagram lá, Fê Franco Oficial, certo? E posto no Snap também e a gente vai pôr aí no canal pra vocês, certo? Passei ali numa lojinha ali, quem pergunta da onde é minhas botinhas, ó. Alemão, dá um zoom aqui aí. Mala. Mala pra caralho, a botinha que eu uso é da Gucci. Então aí já quebrei a dúvida aí de vocês, certo? Tá gravando um pouquinho, só escondido aqui. A gente não pode gravar nada nessa academia. E a gente tem VIP aqui, tá ligado? Eu gosto muito dessas Lay Fitness porque tem muito aparelho bom pra essa fase que eu tô. Mas eu juro que em Porto Rico, se não tiver VIP na Lay de novo, a gente vai tentar achar uma outra academia e colocar mais vídeos pra vocês de treino. Eu queria estar muito falando bastante coisa pra vocês agora. Mas eu vou tentar dar uma resumida lá em Porto Rico, tudo que vai acontecer nos treinos. Mas amanhã a gente tá com o Caio, se Deus quiser, e vai dar pra gravar, certo? Tamo junto, galera. Valeu. É isso aí, galera. Terminamos de treinar aqui agora. O meu flat ainda. Ele tá boa. Tô zero cargo ainda. Acho que tá chamando bem. E amanhã ainda é zero cargo. Mas eu acho que depois já dá uma enchida nos músculos. O músculo fica meio fraco. Flat, que a gente fala, é meio murcho. Sem brilho, sem cor. Mas amanhã é dia de... dia de encher essa porra aqui, ó.
Eu fiz aquela tipo message com ventosa também, e ficou marcado. Mas fica tranquilo que até o dia do show vai zerar tudo isso aí, certo? Então é isso aí, galera. Acompanha, continua acompanhando nosso trabalho. Obrigado aí a todos pela confiança, pelas mensagens no Instagram, pelo Franco Oficial, por me acompanharem no Snap. Eu tô com 80 mil visualizações já. Fico muito feliz de saber que cada dia aumento mais. Quero agradecer muito quem me assiste no Snap. E ainda que me escreve no Instagram, que eu leio tudo. E bloqueio todos os SDV, troco likes e o caralho é 4. Galera, obrigado, tamo junto. Compartilha o vídeo, mostra pra galera. Vamos aí, tô aí por vocês, por nós. E quem tá louco, porra.